polícia! Granada! Bom, ganhei 10 de 10. O cara também me cagou, viu? Flashbang! Recuperem a bomba! Isso foi um sucesso! Já dá pra... Não tá pra comprar a bala cheetah já, tá ligado? Mano, opa! Recuperem a bomba! Shot! A bomba foi acionada no bombear! Acho que é 9 horas que ela começa. Ai, mentira. Cara, tem um amigo meu que faz, tá ligado? É o Luiz. Porque eu não tenho tempo de fazer. Aí se você quiser, é 1 real por ponto, mano. Ele faz. Só você me chamar no Instagram que eu te passo o WhatsApp dele, tá ligado? Aí você chama ele lá. Três na cara, já é jogo. Esse Luiz aí não legita não, né? Normalmente eu vou indicar a cara que cheeta, né, velho? Pra pegar top 100 pra você, cara. Vou lá e eu falo, pô, mano, tem um amigo meu que faz, tá ligado? Aí vai lá, pô, mano, mas ele cheeta. Qual que é o sentido, cara? Perdi. Ai, ai, que saco. O Blacklist venceu. Joga CS, joga não, Young. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Não, Arthur. Flash, flash. Fodeu, velho. Fodeu muito, cara. Um cara base nossa aqui, cara. Fire in the hole!
bomba plantada. Bomba no ar. Pô, não pega não, meu, não. Vai tomar no cu. A bomba foi desarmada. Tá, cara, tipo assim, ó. Sei lá. Mano, vai se foder, cara. Tela feia do caralho, velho. Bagulho não pega. Oxi, oxi, oxi. Ué, caralho. Eu tava jogando. Pô, vê a maioria dos vídeos que eu tô de AK aí no canal. É o que eu tô jogando sem scroll. Olha o time, cara. Mano, meu time é maluco. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Meu Deus do céu. Ai! Encobrindo os rastros! Tipo essa aqui, ó. 3, 2, 1. Granada! Flash! Flash! Bomba no B. A bomba foi desarmada. Flash! Granada!
time é muito lento pra dar back, cara. Por quê, velho? Por quê, gente? Ele entendeu por quê, cara. C4 amarela, velho. Esse cara tá chegando no portal agora, mano. Não é isso, velho. Pô. Cyberlack contra só na cara. Tapa, tapa, tapa. Aí. Aí. Nossa, mano. Dá agonia, cara. Por que os caras só fazem merda no meu time, cara? Bom, eu fico feliz cada vez. Não entendo, velho. Não entendo de verdade, cara. Muito feio, velho. Granada! Ai, Kalika. Não mereço. Brabão tu, meu nome. Brabão tu. Cuidado com o flash. Tem que morrer com a C4 dando bomba mesmo pros caras andar, velho. Só pode. Granada. Isso aí, joga muito. Plantar sim. Flashbang. Mãe que eu já chamo. Com essa pressão.